pessoal, boa noite. Estamos estreando hoje o nosso programa Papo Mulher aqui na TV Copacabana. A partir de hoje, eu espero vocês toda quinta-feira, às 8 horas da noite, para um bate-papo bem bacana. Hoje, eu vou estar trazendo para vocês uma make bem coringa com produtos baratinhos, daquele aquele BBB mesmo, bom, bonito e barato. Semana que vem, teremos outros assuntos teremos alguns profissionais que eu vou entrevistar. Vai ser um programa bem voltado para nós mulheres, com matérias do nosso interesse. Vai ser um programa bem bacana. Eu estou muito feliz com toda a repercussão que deu o nosso programa. E hoje nós vamos trazer essa matéria linda da maquiagem que eu estou usando. E que a minha modelo hoje está aqui com a gente ao vivo também, para vocês verem qual foi o resultado dessa make. E vamos assistir. Olá, pessoal, meu nome Oi. é Roberta Marinho, eu sou maquiadora profissional e hoje estamos estreando o nosso programa Papo Mulher aqui na TV Copacabana. E eu estarei ao vivo toda quinta às 8 da noite trazendo para vocês dicas de maquiagem, moda e muito mais. E no programa de hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma make coringa usando os produtos BBB, bom, bonito e barato. Vamos lá? Eu vou começar, gente, limpando a pele com água micelar e algodão. Esse é o processo básico que eu sempre faço nas minhas maquiagens, tanto em mim, quanto nas minhas clientes, quanto nas minhas modelos. Eu sempre começo limpando. A limpeza é extremamente funcional para a minha durabilidade da minha maquiagem. Ela interfere quando a maquiagem craquela, quando ela abre buraco. Isso tudo é relacionado à limpeza e preparação da pele. O meu segundo passo, eu vou estar usando o hidratante Pode ser o seu hidratante de preferência. Eu uso o Nivea e eu vou passar por todo o rosto. Não preciso ter medo, independente da pele, tá gente? Eu uso hidratante em pele oleosa, em pele mista. A minha preparação ela é toda, toda, toda igual, tá? Eu não mudo nada. Que eu posso mudar alguma coisa é o tipo da base que eu vou usar, algum detalhe. Porém a minha preparação é sempre a mesma. Em seguida, eu deixo a pele absorver um pouquinho o hidratante e eu vou pro primer. Qual a função do primer, né, gente? Muita gente pergunta, muita gente tem dúvida. O primer ele ajuda a preparar a superfície da pele. Ele tampa um pouquinho dos poros, ele dá uma leve disfarçada, tá? Ele não tem o poder de tirar marca de expressão, mas ele dá uma leve suavizada na pele. Com isso, ele funciona ajudando quando a gente vier com a base, ficar uma camada na pele bem mais lisinha, bem mais preparada mesmo para receber aquela base. Então, acaba que a base realmente acaba ficando com uma textura melhor, tá? Então, eu sempre venho com o hidratante e depois eu venho com o primer. E espalho por todo o rosto, dou sempre preferência à zona T, tá? Que são as zonas que normalmente a gente tem mais poros dilatados. E espalho por todo o rostinho. Eu uso o pincel Dual Fiber para fazer a aplicação, mas pode ser na mão, pode ser no dedo. A maquiagem, gente, ela não tem regra, tá? Portanto, que o resultado seja bom, a gente faça uma boa preparação, a gente pode usar, tá? Em seguida, nós vamos para a base. Eu vou usar uma base que é da Bruna Tavares, que tem uma base de alta cobertura. Eu já testei o tom dela, tá? Primeiro eu vou para a base... E uma coisa que eu sempre faço é pingar uma gotinha de diluidor. Porque eu acho que as bases de alta cobertura elas são muito densas. E com isso ela tende a, mesmo a craquelar. E como a gente quer uma alta cobertura, a gente quer usar uma base boa, de alta cobertura, porém que não craquele. Então com isso eu uso sempre diluidor. Tá, gente? Então eu misturo. E ela já fica com uma textura bem mais homogênea. Ó, e é bem melhor no, na hora do acabamento. E eu vou espalhar por todo o rosto. O tipo de cobertura tem a ver com o tipo de aplicação que eu faço. Se eu quero uma cobertura mais leve, eu espalho mais essa base, tá? Se eu quero uma cobertura um pouco mais pesada, eu venho aplicando, tá? Sempre com mão leve, porque se eu vier arrastando esse pincel com muita força, pode ser que eu. Cons... Pode ser, não, né, gente? Com certeza. Eu vou acabar transferindo o hidratante transferindo esse primer, então eu tenho que sempre, ó, vim depositando, tá, gente? Mais que eu queira uma cobertura mais leve, eu arrasto, porém com a minha mão sempre leve, tá? Isso é muito importante. Se eu ainda acho a minha mão um pouco pesada, é legal eu pegar, ó, uma dica, é pegar sempre o pincel mais na pontinha, que aí eu fico, ó, o pincel fica mais levezinho na nossa mão. E no início, né, a gente acaba tendo um pouquinho da mão pesada até na gente mesmo, eu mesma, quando eu maquio o cliente, eu tenho uma mão, mas quando eu me maquio, a minha mão acaba sendo um pouquinho mais pesada. Com cliente a gente sempre tem um pouquinho mais de cuidado, né? E na auto maquiagem, gente, eu sempre falo, maquiar cliente é mais fácil do que maquiar a gente mesmo. Eu às vezes sofro para fazer uma coisa ou outra em mim. Em modelo eu faço de boa, em cliente agora em mim. Eu passo também nos lábios. porque. quê? pra eu deixar esse lábio bem sem cor nenhuma. Sabe quando a gente compra um batom e a gente vê na embalagem uma cor e bota na boca tá de outra? É porque a nossa boca também tem fundo, tem cor. Então quando eu deixo a minha pele assim, eu deixo ela neutra. Então a cor que eu colocar em cima é a cor que vai pigmentar. E aí depois eu venho com a minha esponjinha úmida, eu sempre uso esponjinha úmida, e eu vou dando ó, leves batidinhas pra minha base e aderindo a pele. Nas extremidades do rosto, eu sempre arrasto pra dar o que? Deixar aquele ar mais esfumadinho, tá? Então, eu sempre arrasto e no restante eu dou batidinha por todo o rosto. Evito de arrastar pra quê? Pra que eu não arraste os produtos que eu já coloquei por baixo, tá? Então eu venho dando batidinha, tirando toda a marcação. Uma pergunta que sempre me fazem, pincel língua de gato ou pincel kabuki? Gente, tanto faz. Independente de qual pincel que eu vá usar, eu sempre dou acabamento com a esponjinha. O Dual Fiber, ele, o, pode ser também o Dual Fiber, ele deixa um pouco menos de base, ele dá uma cobertura mais leve. O Kabuki também vem depositando um pouco menos. O língua de gato, não, eu já acho que ele dá um pouco uma alta cobertura. Então eu prefiro trabalhar com o língua de gato, porque eu Gosto de alta cobertura. Mas quando às vezes eu vou atender uma pele madura, eu coloco um cabuquezinho que eu acho que ele joga um pouquinho menos de base para o rosto. E aí eu venho ó, espalhando para a parte de baixo para poder esfumar tá? com a cor do pescoço dela. E tiro todos os detalhes, principalmente cantinho, gente. Cantinho de nariz. Às vezes fica um pouquinho acumulado de base. E depois que a gente sele esse produto, não sai. Então eu tenho que ter muito cuidado com isso, espalhar um pouquinho para a orelha, porque senão a gente fica de máscara, né? Então, ó, espalho um pouquinho para a orelha e venho dando batidinhas. Tá? Depois que eu vejo que a minha base já tá totalmente uniforme, ela não tem mais nenhum excesso de produto em nenhum lugar. Eu vou vir com uma dica para vocês que é o que eu uso. Eu vou vir com um corretivo, praticamente da cor dela. Vou pingar diluidor, porque esse corretivo da Maquia, ele é um pouquinho grosso. Mas pode ser corretivo da Ruby Rose também. Eu uso o mesmo pincel, ó. Eu vou limpar ele com um lencinho umedecido, que eu uso pra tudo. E, ó, vou vir aqui. E vou criar uma cobertura, ó. Desde lá do lábio até o alto da cabeça do cabelo aqui no cantinho, ó, fazendo um leve triângulo. Minha intenção aqui não é iluminar. Minha intenção aqui é somente fazer uma camuflagem nessa olheira, tá, gente? Então, ó, eu venho depositando, minha intenção não é da cor, minha intenção é da cobertura. Então, você pode ver que o corretivo é praticamente da cor da modelo. Ó, é só para dar uma leve cobertura. Eu já fiz muito corretivo por baixo, já fiz muita camuflagem. Porém, hoje a tendência vem mudando, o mercado vem se atualizando. Eu já fiz alguns cursos específicos para camuflagem. Então, eu prefiro fazer dessa forma, tá? Sempre por cima, porque eu acho que dá uma cobertura maior sem deixar a pele tão pesada. E vou dando acabamento. dando batidinha até deixar bem uniforme. Se vocês olharem, ó, não tem diferença entre a cor da base e a cor do corretivo. E é exatamente a nossa intenção, que apenas a gente camufla essa, essa olheira. Porque se eu venho com um corretivo claro, eu acabo sobressaindo mais ainda a olheira. E a intenção não é essa. Então, ó, venho dando batidinha para deixar bem uniforme e agora sim eu vou iluminar. Mas antes, vamos chamar os nossos patrocinadores. Foi. A gente vai aos nossos patrocinadores. Tá bom? Que estão patrocinando aqui. Se você também quer patrocinar o programa Papo Mulher, é só vocês me mandarem mensagem, eu explico para vocês direitinho como é que vocês fazem para poder estar tá patrocinando. Compartilha tá? nos grupos, compartilha com a família, manda mensagem, vai no Facebook. Faz o que vocês puderem para divulgar bastante o nosso programa. Já deu aqui, gente, fico na audiência, eu estou chocada, veio para tá extraindo o programa. Já está esse um monte de gente entrando, a gente entrou e começou a entrar um monte de gente, muito rápido. É uma gente que a gente não esperava. Eu quero agradecer muito mesmo a vocês. tá? Mandem perguntas, fiquem à vontade. Foi só a primeira etapa da make, tá? Agora já vai para a segunda, depois para a terceira, depois para a quarta. Mas eu prometo que eu tentei ser bem óbvia, tentei passar mesmo o passo a passo que eu uso. Como eu fui falando, acaba ficando um pouquinho mais longo o vídeo mas espera assim, eu quis fazer uma auto maquiagem mesmo é uma maquiagem que eu mim, é uma maquiagem básica, dá pra usar no dia a dia, dá pra usar para outro dia se você quiser, se arrumar, enfim gente, dá pra usar é uma maquiagem bem usável, tá? Então assim, nessa primeira etapa eu falei muito sobre pele, preparação de pele para você que se maquia, tem a pele muito oleosa, sente que a sua pele abre, sente que craquela, gente, o truque é a preparação, sempre limpar, acabei de tomar banho, não interfere gente. Limpa, eu uso água micelar, tá? Então passa a água micelar, depois vem com hidratante, eu sempre hidrato a pele, independente dela ser oleosa ou não, eu sempre entro com a hidratação e depois o prime. Eu, com a minha experiência, eu vi que esse tipo de atendimento, com esse tipo de procedimento dos meus atendimentos, eu vi que estava dando certo. Então eu repito ele, tanto ensino nos meus cursos, como eu atendo, faço em mim, como eu atendo os meus clientes. Então é a forma que eu vejo que a minha pele bem preparada, ela aceita melhor a base, tá? E para quem gosta de uma base com uma cobertura um pouco mais alta, hoje o que eu tenho assim na minha necessaire que eu não dispenso por nada é o uso do diluidor. Gente, diluidor é vida, eu nem sei o que seria de mim hoje sem diluidor. Então eu toda vez que eu pingo a minha base, eu pingo pelo menos umas duas gotinhas de diluidor. E isso faz com que a minha base fique mais viçosa, mais fluida e depois da pele totalmente preparada, fica muito melhor. Tá, gente? Então vamos continuar assistindo o nosso vídeo. Primeiro a gente vai para os nossos patrocinadores. E se você quer ser nosso patrocinador, manda mensagem que eu falo para vocês como é que funciona. Então vamos aos comerciais. Muito mais economia LED Maricá. A maior distribuidora de LED da região tem o maior estoque de material elétrico da cidade. Disjuntores, fios, tomadas, interruptores, lustres, abajus, ventiladores e refletores, é na LED Maricá. Melhor não há. Matriz, rodovia Mara Peixoto, quilômetro 28, em frente à passarela do Cachito. Telefone: 3731-2324. 3731-2324. Filial Itaipu Azul, Avenida Carlos Marighella, 8.384, Shopping Barro. Pouco, telefone 3732 5013. 3732 5013. Filial Centro. Avenida Vereador Francisco Sabino da Costa 272. Loja. Que também é um posto pagador. 3731 0827. 3731 0827. LED Maricá. Melhor não há. LED Maricá. Vamos continuar. É Aqui eu já ó, gente, a gente falei bem, divino. ó. Todo o corretivo e agora eu vou selar, que é a parte mais importante. Eu vou vir com pó translúcido, compacto, pincelzinho mais preciso. Vou pedir para minha modelo olhar lá para o alto. Vou ter a certeza de que não tem nenhuma marquinha, tá, gente? Se eu selar essa pele com qualquer tipo de marcação, depois não sai. Então, eu tenho que selar bem essa pele. Eu boto um pouquinho desse pó para dar uma leve seladinha aqui no início dos olhos. E vou depositando, tá, gente? Ó. Eu deposito esse pó. Ele vai ficar bem branquinho mesmo. A ideia é essa. Só que eu paro aqui, porque eu ainda vou colocar mais um pó. Agora, eu já vou pro iluminador. Esse também é da Ruby Rose. Como eu falei, né, gente? Produto BBB. Bom, bonito e barato. Então ó, eu vou depositar aqui porque a minha pele ainda tá úmida. E quando a minha pele ainda tá molhada, ela derre muito mais. Então o iluminador dá aquele efeito molhado, que é o que a gente vê hoje em dia na nos Instagrams da vida, nas nossas modelos. Então para ele dar um efeitozão bem iluminado, eu venho ó, depositando ele em direção sempre à cabeça, sempre ó, na diagonal. E depois eu dou uma leve espalhadinha. Para que ele não fique marcado. Pontinha do nariz. Arco do cupido. Tá? Já dei uma leve iluminada. Depois eu volto para iluminar de novo. E aí agora eu vou vir com o pó translúcido solto. Com o mesmo pincelzinho. Um pincelzinho um pouquinho mais preciso. Olha lá no alto. E vou, ó, depositar a quantidade para que essa pele fique bem seladinha. E sirva de caminha para a hora da sombra, tá, gente? Então, se cair qualquer sombra aqui, já vai ter a caminha para proteger. Então, ó, vou botar bastante pó, não tenho medo, depois a gente varre. E ó, vou dar uma leve batidinha aqui e uma leve batidinha aqui no alto. No caso dela, eu não fiz a iluminação com corretivo, porque como é uma maquiagem dia a dia, uma maquiagem mais usável, quanto menos produto, melhor, né, gente? Então, como eu já coloquei o corretivo, ele já deu uma igualada na, na olheira dela. Não tem necessidade da gente vir com mais corretivo para iluminar. Quando eu fizer o contorno em pó escuras, que já dá o destaque pela gente já ter depositado uma quantidade de pó embaixo dos olhos. Esse é um pózinho da Vult compacto. Eu sempre tiro o excesso. E eu venho depositando desde lá do cabelo, bem embaixo de onde eu depositei o iluminador. Eu venho sempre depositando, nunca arrastando. Porque se eu arrasto eu acabo criando marcação. Outro lado, ó, deposito em todo toda essa áreazinha eu sempre respeito, ó. Dois dedinhos pelo menos aqui antes de chegar o nariz, tá gente? Sempre ó, em direção à boca. Sempre na diagonal, respeito dois dedinhos aqui, dois dedinhos em cima, dois dedinhos para baixo. É nessa altura que tem que ficar o nosso contorno escuro, tá? Aqui eu vou dar uma leve sombreada na pontinha do queixo e no topo da testa. Sempre depositando, tiro sempre o excesso do produto, porque quando meu pincel vem carregado e minha pele tá úmida, ele cola ali e não sai. E aí fica difícil depois da gente conseguir tirar essa marcação. E aí agora eu vou vir com meu pincel sem carga, esfumando para todo o rosto dela. Só para dar sombra, tá? Então vocês vão ver, depois quando a gente tirar esse pó compacto que tá aí, vocês vão reparar que realmente a gente nem botou iluminação, nem botou corretivo claro, mas que realmente já faz bastante efeito. Hoje em dia o contorno, gente, em creme não tá tão em alta, tá? Já foi muito tendência, hoje em dia ele tá um pouco mais em baixa, tá? E agora eu vou vir com um pincel mais fofo e eu vou dar batidinha no rosto dela, ó, para selar esse restante desse rosto. Para que eu possa maquiar os olhos sem correr risco de borrar. É bastante pó mesmo, gente. Pode botar sem medo. Isso vai garantir a durabilidade da sua maquiagem. E eu deixo aí. Eu não preciso tirar o excesso. Eu deixo ele agindo na pele. Que a pele vai sugando. E isso faz com que ela fique ainda mais resistente. E agora nós vamos para os olhos. Eu vou passar um pouquinho de corretivo da Ruby Rose. Clarinho na pálpebra, ó, só um pouquinho, esponjinha na mão, fecha os olhos de ó, só um pouquinho no centro já é o suficiente. Porque senão eu fico com muito produto na pálpebra, acaba que depois vira uma maçarocada no olho, ó. E eu vou ó, esfumar todo esse produto com a minha esponjinha. Tá? E aí, agora, gente, uma dica que eu vou dar para vocês. Quando a gente começa a fazer um esfumado, a gente tem sempre dificuldade de limitar um espaço do esfumado, né? Então o que, que eu faço? Eu ensino muito para minhas alunas aqui em curso, aqui no ateliê. Ó, eu pego o pó translúcido e delimito o espaço. Eu já selo aqui no cantinho e eu já selo lá no início. Tá vendo? Com isso, quando eu fizer o meu esfumado, a sombra não vai invadir. Porque uma vez selada, lembra que eu falei? Quando eu selo uma pele ali, é difícil dela locomover, então é isso. Já que eu estou selando esse corretivo que eu passei, ele depois vai ter dificuldade de entrar aqui a cor da sombra. Então eu sempre delimito os espaços para me né, ajudar na hora do esfumado. Botei ali, ou seja, quando vier com a minha sombra, minha sombra não vai entrar ali com tanta facilidade. Agora eu vou pegar um pincelzinho de esfumar. Grandinho, fofo. Vou usar essa paletinha da Ruby Rose. E eu vou pegar um marronzinho bem, bem intermediáriozinho, Tiro o excesso. Uso meu pincel, gente, sempre em pé. Tá? Dica também, ó. Nunca enfio o pincel, ó, em pé assim, ó. Porque a, a, a sombra entra toda lá para dentro. E a gente precisa que ela fique, ó, aqui fora. Então, pincelzinho em pé. Eu vou aplicar, ó, bem no cantinho externo dos olhos. Ó, antes de acabar o cílio, bem rente ao cílio. Bem aqui embaixo, ó. Eu vou depositar essa cor. E com as minhas próprias cerdas aqui assim, em pé, ó, eu vou puxando, ó, sempre para dentro do meu esfumado, ó, para dentro, pra dentro, pra dentro e pra dentro. E eu vou ó, delimitar esse espaçozinho aqui, bem no cantinho, não faço movimentos de vai e vem, não faço movimentos circulares. Porque se eu fizer isso, ó, acaba que quando eu vejo, eu já tô com a sombra lá no final. E aí, ó, sempre esponjinha, ó, para ajudar a gente não borrar, não ficar passando a mão toda hora nessa pele. Então, ó, depositei, depositei, depositei. Depois que meu pincel não tem carga, aí sim eu posso vir nas bordinhas e tirar as marcações, tá? Vamos para o outro olho, ó, lá no cantinho. E eu venho subindo, ó, com a própria pontinha do pincel. Você percebe que meu pincel tá em pé? E, ó, pra dentro, pra dentro, pra dentro. E aí, depois, quando meu pincel já não tem mais sombra, eu venho e vou dando uma leve varridinha, ó, pra tirar mesmo toda a marcação, tá? Essa maquiagem que eu vou fazer é uma maquiagem bem básica, por uma maquiagem bem usada, que é aqui que eu tô hoje, inclusive, né? Que é uma maquiagem bem coringa. Vou pegar um pincelzinho pra sombra, ó assim. E eu vou vir numa sombra um pouquinho mais cintilante. E uma dica de quem não tiver também uma sombra cintilante é usar iluminador. Eu, no meu caso, nos meus olhos eu usei iluminador, tá? Então, ó, eu vou pegar a sombra e eu vou puxar lá no início, ó, para dar um arzinho bem iluminadinho. Ó. E eu vou depositando em todo o meu início. Até lá no alto um pouquinho. E eu repito o processo do outro lado. Tá? Depois de aplicar, agora a gente vai aprender a colar o cílio. Mas enquanto isso, vamos chamar os patrocinadores. Então, pessoal, voltando. Eu quero agora, gente, agora eu tô aqui com o meu telefone na mão, porque muita gente mandando mensagem. Primeiro, eu vou mandar um beijo para o Alan Bertozzi. Esse fotógrafo top de Maricá, que é meu parceiro incrível. A gente vem crescendo junto bastante aí em Taipô sul Mandar um beijo para a Andresa Barbosa, maravilhosa. Tuane, uh, Júlia Aparecida. Yasmin, minha linda do Divas Closet. Lori, essa maquiadora também maravilhosa lá de Taipô Sul. Deixa eu ver, gente. Bruninha, minha nutri. Nath, gente, Natalia é minha advogada. Minha linda, minha cliente, minha amiga, minha tudo. Ó, vamos ver mais. Patrícia, Oliver também, minha cliente. Deixa eu ver. Yasmin Furtado, minha aluna, gente, também está me assistindo. Lucy, Leida também está aqui. Leida está online, também assistindo a gente. Minha mãe! Minha mãe não podia faltar, né, gente? Porque se minha mãe não estivesse aqui, aí o negócio ia ficar feio. Uh, deixa eu ver, Dani, minha prima, Dani, Dani Belmont arrasando também, Ju, Gil do Casarão da Praia também tá aqui, deixa eu ver, gente, é muita gente, estou tentando aqui acompanhar vocês, Joyce Ribeiro também, essa linda, uh, Giovana, professora da Zaninha do ano passado, Marcinho, gente, que é o apresentador do nosso Manchete Esportiva, que acontece toda segunda-feira aqui na TV Copacabana, tá? É, deixa eu ver quem mais... Ah, minha prima Tati, um beijo para você. Jacilene, um beijo. Ai, gente, é muita gente. Tauana, Jennifer Morim ah, Tainá, Érica Patrícia, é, Érica, gente, é da minha equipe. Ela é que faz os penteados lá comigo também, lá na Ateliê. tá aqui ao vivo com a gente. Natália Marins, Larissa Souza... Gente, tem gente lá de Portugal assistindo a gente. Tem noção, a gente tá muito chique, cara. A minha amiga Luciana Luna também tá aqui com a gente. Muito feliz, amiga. Ela era meu braço direito aqui depois que ela foi embora, me abandonou, ficou chique, sabe? Aí eu sinto muita saudade. A gente agora só se fala por vídeo, WhatsApp. E, gente, é isso. Sueli Cabral, bastante gente interagindo. Gente, se vocês tiverem dúvidas. Sobre qualquer coisa que estiver passando no vídeo, pode perguntar. Eu estou aqui para responder todas as dúvidas de vocês, tá? É, sobre tudo, esse segundo passo agora a gente falou um pouquinho mais sobre a pele e a gente já entrou um pouquinho nos olhos. Eu dei até a dica de usar iluminador nos olhos, é o que eu uso normalmente, porque eu nem sempre tenho, como eu falei, né, gente? Santo de casa não faz milagre. Eu sou maquiadora que não tem maquiagem em casa, acreditem se quiser. Eu sou aquela que quando tem que fazer alguma coisa, tem que correr para o ateliê, porque fica tudo meu lá. E eu não moro perto do ateliê. Quem me conhece sabe, não é tão pertinho, né? Uns 20 minutinhos. Então, tem que correr para lá para me maquiar. Então, gente, eu tenho várias coisas assim na minha necessaire, coisas que são coringas. Eu sou maquiadora, mas isso não quer dizer que eu ando maquiada todo dia, né? As pessoas às vezes até esperam isso de mim, mas não dá. A gente é mãe, a gente é esposa, a gente tem outras funções. Então, assim, eu ando mais básica no dia a dia. Igual eu tô aqui hoje pra vocês, é normalmente a maquiagem que eu uso no meu dia a dia, tá? Então, se vocês tiverem dúvidas do que eu usei, pode me perguntar. Gente, me adicionem no Instagram. Eu tô vendo que aqui só tem um povo que já me acompanha, né? Mas me adicionem no Instagram, arroba Roberta com TH, Marinho Makeup. Lá vocês vão estar por dentro. Eu já vou passando já pra vocês os próximos programas, o que vai ter, os bastidores, o que está acontecendo durante a semana. Então vocês vão estar sempre por dentro de tudo que está rolando. Tá bom, gente? Se vocês tiverem mais alguma dúvida, é só me perguntar. E agora vamos de novo para o nosso comercial. <silence> Mais economia LED Maricá. A maior distribuidora de LED da região tem o maior estoque de material elétrico da cidade. Disjuntores, fios, tomadas, interruptores, lustres, abajus, ventiladores e refletores É na LED Maricá. Melhor não há. Matriz, rodovia Mara Peixoto, quilômetro 28, em frente à passarela do Cachito. Telefone: 3731, 2324. 3731, 2324. Filial Itaipu Sul, Avenida Carlos Marighella, 8.384 Shopping Barroco. Telefone. Três sete três dois cinquenta Filial Centro, Avenida Vereador Francisco Sabino da Costa, 272 sete Loja, que também é um posto pagador Três sete três um Maricá, melhor não há LED Maricá Continuando, vamos continuar aqui depositando a nossa sombrinha cintilantezinha aqui por dentro. Nos meus olhos eu passei iluminador da paleta que eu usei nela. O mesmo iluminador que eu passei aqui no, no rosto dela foi a paleta que eu usei no meu olho. Eu uso direto, gente. Porque por incrível que pareça, sabe? Eu quase... Eu nem tenho maquiagem em casa. Se eu não vier pro ateliê pra me maquiar, acaba que tudo meu fica aqui. E eu quase... Eu tenho, às vezes, é uma coisinha, outra a gente tem que se virar. Então, o legal dessa make é isso: que dá pra gente ousar nos produtos. E aí, eu vou voltar um pouquinho na primeira sombra que eu usei, tiro o excesso, e eu vou dar uma leve esfumada, ó, lá no altinho, tá vendo? Só pra dar uma marcadinha a mais e devolver essa cor. E agora, só pra usar um pouquinho mais do que na minha, porque eu não me aguento, eu vou pegar um pouquinho aqui desse marrom, um pouquinho mais escuro, bato pra tirar o excesso e vou depositar. Bem lá embaixo, ó. Bem lá embaixo mesmo, tá? Não subo, deixo ela ali, ó. Deposito. Vou pegar um outro pincel limpo. E aí sim eu vou esfumar. Ó, levanta um pouquinho. Não, pode baixar. levanto só um pouquinho aqui a sobrancelha dela, ó. E faço movimentos circulares na transição das duas cores, tá, gente? Entre as duas cores, ó. Levanta um pouquinho aqui, ó. Que é só para dar um fundozinho um pouquinho mais marcadinho. Nada demais. Mas detalhes fazem a diferença, né, gente? Não tem jeito. Principalmente na maquiagem. Tá? E aí nós vamos agora aprender a colar cílio, né, gente? O tabu que existe entre colar cílio. Eu já colei, já cortei aqui as pontinhas dele. A gente sempre tem que medir. Ó. A gente sempre bota o cílio. Dá uma olhadinha de cima. Vê se ele precisa parar as pontinhas. E aí, eu venho, ó, com essa pinça aqui que me ajuda bastante, ó. Que é uma pinçazinha que ela é própria para cílio, tá, gente? Colinha da macrilã. E aí, eu vou passar a cola em todo o cílio. Não preciso encharcar, mas também não preciso botar pouco. O legal, gente, é a gente sempre deixar secar um pouquinho, tá? Eu vou deixar ele aqui. Enquanto eu vou pegar o outro. Porque quando a gente deixa secar um pouquinho, ela vira realmente uma gominha. E aí a gente encosta e cola. Quando a gente bota o auxílio, sabe, ele fica sambando. É porque a cola tá muito úmida. Se você coloca a cola bem mais sequinha, vocês vão ver a diferença. Você bota, se você não tomar cuidado, ele já agarrou ali até para tirar difícil. Então, ó, vou deixar agora esse aqui aqui secando um pouquinho. Vou pegar o outro. Primeiro, coloco a minha pinça bem no centro, ó, bem no centro e coloco por cima. De cara aqui, ó, já vou metir, eu já vou olhar, já vou ver, bom, mais pra cá, mais pra lá. Então, ó, eu vou encaixar ele bem no centro, bem rente ao cílio e solto, venho com o dedo, encosto no final e encosto no início. Vou pedir para D abrir o olho. Abrir os olhos dele. Se conseguir, né? Porque com cílio desse fica difícil. Tem muito cílio aqui, porque a gente gosta, né, gente? E aí, com os olhos abertos, eu deixo. Por que, que acontece? Sabe quando a gente cola e cola tudo? A gente pede pra cliente abrir, a cliente tá com o olho colado. Isso é porque a cola ainda tava ali. Ela fechou os olhos, passou para baixo, cola. E não sai mesmo, gente. A cliente tem que ficar puxando o olho para abrir. Então, eu sempre peço pra minha cliente abrir os olhos isso vai fazer com que não fique colando um no outro e nem incomode, tá? Então, como a minha cola já vai estar tá quase seca, ela não vai ficar levantando tanto, tá? E aí depois que ela piscou, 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 eu peço para ela manter o olho fechado para realmente essa cola secar no lugar. E aí, ó, eu confio que tá tudo no lugar e aí eu vou pro outro. Ó, outro cílio. Eu tenho meu ventiladorzinho, gente, que tá ali, mas eu nem peguei ele hoje. A gente dá uma banadinha. Só então não vai assoprar, né, gente, cuspir no cílio da cliente. Mas, ó, vamos colar aqui, ó, bem lá embaixo, bem rente ao cílio, porque senão ele fica com um buraco. Quando você olhar de frente, vai estar tá um espaço entre o cílio da pessoa, no caso, o seu cílio, e o cílio puxiço, tá? Aí eu deixo bem coladinho, ó. Abre os olhos. Tá incomodando? De boa. Deixa eu passar um pouquinho mais de cola aqui no cantinho. Pode fechar aqui na pontinha. Aqui. Só para encostar mais, ó. Quando eu puxei ele ali, a cola ficou na bancada. Aí saiu um pouquinho da ponta. Aí eu deixo, ó. Abre os olhos. Tá de boa. Eu olho vejo se ele tá certinho. Peço para ela fechar os olhos. E enquanto isso a gente vai corrigir a sobrancelha. Gente, bom, bonito e barato eu uso da Ruby Rose, tá? Só que o meu, se Então hoje eu vou usar o da Contem, que também é muito bom e acessível. Pincelzinho chanfrado. Vou no meu tomzinho mais escuro. Carimbo dos dois lados. Peço pra olhar um pouquinho pro alto. E ó, sempre faço o cálculo: início, meio e fim. A sobrancelha da D tem micro, né? Então, assim, é bem tranquilo de fazer. Então eu vou respeitar o desenho que ela já tem, tá? Então, ó, porque da esponjinha eu apoio meu dedo e eu vou traçar uma linha reta lá embaixo da sobrancelha dela, ó, por dentro do pelo, tá, gente? Porque senão eu vou desenhar uma nova sobrancelha para ela. Faço essa linha, pego mais produto, carimbo dos dois lados, dou uma distânciazinha do início dentro do pelo, faço o desenho e respeito aqui o arqueadinho do dela. O arqueadinho do dela, gente, é um pouquinho mais quadrado. O meu é mais arredondado, tá? Então você tem que visualizar a sua cliente, ver se realmente qual é o formato da sobrancelha, qual a sobrancelha que ela gosta, porque não adianta a gente gostar de um formato e a sua cliente não gostar. Então a gente sempre tem que respeitar o tipo de sobrancelha que a sua cliente tem. E aí, ó, pincelzinho chanfrado deitado, eu vou ó, subir essa linha aqui no início, ó. Porque ela vai me dar fundo sem marcar. E depois eu venho puxando. Tá? Agora vamos para a outra. Repito o mesmo processo. Faço uma linha por dentro, faço outra linha por cima, dando um dedinho de distância, não esqueçam isso, porque senão ela fica muito marcadinha. Depois eu dou uma leve preenchida com resíduo, tá? Eu não peguei carga no pincel. Só com resíduo mesmo. E, ó, subidinha aqui, ó, e puxo. Tá? Sobrancelha da D é bem tranquila de fazer, porque ela já tá desenhadinha, né? Quando a gente já tem um esboço, é bem mais fácil. Tem algumas que são mais desafio, que não tem sobrancelha. Então, é um pouquinho mais complicado. Tá? E agora, eu vou pra parte de dentro dos olhos... Eu vou passar o mesmo corretivo que eu passei na parte da camuflagem da olheira. De abre os olhos para mim. Olha lá no alto. E eu vou passar corretivo, porque o corretivo ele tem uma durabilidade muito melhor do que lápis branco, tá? Então, como eu sempre uso clarinho, eu prefiro sempre usar corretivo. Passei o clarinho dentro. Agora eu vou vir com um pincelzinho de precisão, bem pequenininho, ó. Tá vendo? Com uma cerda bem miudinha. E vou pegar naquela primeira sombra que eu usei lá em cima dos olhos dela. E vou, ó, esfumar bem rente ao cílio dela. Sempre fazendo conexão a parte de cima, a parte de baixo. Ou seja, eu sempre pigmento esse cantinho aqui. Porque senão, quando a pessoa te olha na lateral, você tá com um buraco, né? Então, ó. Esfumo, como é um olho bem clean, eu não vou botar uma outra cor. Porém, eu vou dar uma dica aqui: que eu tento fazer uma coisa simples, mas eu, eu fico me cursando para jogar logo uma, um glitter, uma purpurina aqui. Vou pegar um pouquinho do escuro, gente, e vou jogar só no cantinho, ó. Só para dar um ar mais profundo, e aí eu jogo só até metade. Primeiro eu venho depositando e depois que eu ver que esse meu pincel já não tem tanta carga, eu esfumo. Mas eu tenho certeza de que não tem tanta carga, tá? Porque senão eu acabo fazendo assim e eu acabo borrando. Então eu vou pentear um pouquinho a sobrancelha dela e eu vou pro rímel. Cadê meu rímel? Hum, meu rímel não tá aqui, gente. Meu rímel. Ninguém sabe. Vamos então passar o batom, gente. Porque o meu rímel não tá aqui. Eu preciso catar meu rímel. Deixa eu catar aqui. Ó, Pincelzinho de batom. Esse batomzinho aqui da Bruna. É um nude rosado. Lábios fechados. Ó. E eu boto toda a carga. Esse pincel ele é bem legal porque, como ele é bem compridinho, ele é o da Macrilan. É a linha nova deles. É uma série estúdio. Então ele é bem bacana. Eu vou enfiar. Ó, vira um pouquinho a boca. o ah, um rostinho pra lá, de, pra lá. Pra lá, pra lá, pra lá. Isso. Eu vou enfiar o meu pincelzinho lá dentro do lábio, ó, E vou puxar. Com isso, gente, eu faço uma linha totalmente precisa. Que me dá muito menos trabalho. Tem muito maquiador, pode virar pra cá? Né? Tem muito maquiador que tem pavor, né? Na hora do batom. Ai, Jesus, na hora do batom. Eu prefiro passar um batom em cliente do que passar batom em mim. Ó, aqui em cima. Eu vou fazer um xizinho. Tá? Pra gente valorizar bem esse coraçãozinho. E vou, mesma coisa que eu fiz lá embaixo, eu vou fazer aqui em cima, ó. Eu puxo lá de dentro e vou trazendo aqui pra cima, pra ir de encontro, com a minha marcação de lado xizinho, do arqueadinho, do arco do cupido. Ó, deposito a carga. Puxo lá de dentro. Eu sempre evito, gente, vir com o meu pincel com muita carga na borda, porque aí a chance desse o escorrer para fora é grande. E aí a gente acaba realmente borrando. Ó, enfim, meu pincel lá dentro, trago lá para o alto e aqui eu vou unir. Ó. Fazer uma uniãozinha aqui, ó. E vou pigmentar. Aqui, ó, mesma coisa por fora, para fazer aquela linhazinha bem retinha. E aí o que ficar de detalhe eu preencho com meu pincelzinho em pé. Tá? Passar batom de lado não é muito legal, né? A gente tem, eu tô sempre olhando o batom pelo espelho, porque eu consigo visualizar melhor. Ó, vou dar mais uma pigmentadinha aqui embaixo. Sempre importante a gente olhar o que a gente tá fazendo, né, gente? E de lado a gente fica com outro ângulo. Então, ó, a gente sempre dá aquela conferidinha. Uma amiga vai sair com a boca torta, aí não rola, né? Ó, batom aplicado. Agora, eu vou vir com meu pincelzinho, ó, do fiber, e eu vou varrer todo esse pó, ó, todo esse pó, que eu deixei aqui acumuladinho. E aí, eu vou varrer, tirar todo o excesso, toda a sombra. Ó, gente, é porque no meu caso não caiu sombra aqui em cima, tá? Se tivesse caído, eu tenho que estar sempre com o um pincelzinho de vassourinha na mão. Caiu sombra, já vem na hora e ó. E tira. Porque senão marca, tá, gente? Acaba ficando ali mesmo. Então a gente tem que estar sempre tirando e repõe o pozinho se precisar. Eu uso mais esse efeito mais em. em, em... Aluna no meu curso, porque normalmente no meu atendimento eu não coloco, tá? Porque eu acho que é meio chato para o cliente ficar cheio de pó, ele não gosta, então eu selo. Depois que eu selei, eu vou pra sombra. E nem sempre deixa aquela cama de, de, de pó ali embaixo, que o cliente ele se sente incomodado. Ele se olha no espelho e ele acha que ele vai ficar branco daquele jeito. Nem sempre ele entende que a gente vai tirar, tá? Então agora eu vou vir retocar um pouquinho do blushzinho. Que eu vou usar nela esse bem moreninho para dar bem uma marcação, para deixar bem marcadinho mesmo, bem contornadinha e aí a marcação que tiver eu tiro com meu pincelzinho do não e aí, agora, se eu quiser, gente, eu dou uma retocada no iluminador, que a gente gosta de brilho. E venho de levezinho em cima. Vocês vão reparar, quando vocês fizerem essa técnica, gente, de passar o iluminador com o rosto ainda úmido, vocês vão ver que faz total diferença. E aí, vocês nem precisam mais retocar o iluminador no final, tá? Vou vir mais um pouquinho aqui em cima. Deixa eu olhar lá de frente. E agora, gente, eu precisava passar... Achei! Tá aqui o rímel, gente. Eu não tava vendo ele ali na bancada. E agora, rímel da Avon. Eu adoro os rimes da Avon. Tá? Gosto bastante. Ó, vou pedir para ela olhar pra frente. Puxa um pouquinho os olhos, ó. E eu preciso colar esse cílio. puxei isso no cílio dela. Porque senão fica dois andares de cílio e o cílio nosso sempre fica branquinho. Então, ó, levanto... Encaixo e venho pintando o meu cílio, tá? Olha pra mim. Tô achando que esse cílio aqui ficou um pouquinho alto. Ó, oh. aqui embaixo, olha lá pro alto. Aqui. Pra não ficar branco, tá, gente? Senão o nosso cílio realmente fica branco. E aí eu finalizo com a minha bruma. Essa é da Inodê. tá em falta no mercado, né, gente? Inclusive, porém, tem outras boas também. Tem o Fix da Mac, mas como a gente tá falando de uma maquiagem boa, bonita e barata, eu indico essa que custa R$ 35. Fecha os olhos. Essa minha ela tá um pouquinho alterada porque eu botei iluminador dentro, então ela tá bem brilhosa, tá? E eu espero secar e a minha Voltamos aqui. Gente, é tanto comentário que eu não sei nem por onde que eu começo. Deixa eu voltar aqui um pouquinho para pra eu poder falar um pouquinho aqui com vocês. Gente, primeiramente, eu quero agradecer a Lore, que está arrasando, compartilhando e chamando todo mundo para assistir. tá? Lore, muito obrigada. Obrigada mesmo por toda a sua indicação. da galera está entrando através dela. Nós somos vizinhas, moramos lá em Taipoçu. E ela é uma ótima profissional também, super indico. É, amiga Lu, amiga, você sabe que te amo muito. E muito feliz de você estar me assistindo aí de Portugal. Eu sei que está um, bem mais tarde do que aqui. Acho que são quatro, cinco horas né, de diferença em Portugal. E aí você tinha comentado comigo: ai, amiga, como é que eu vou assistir? Acho que já são meia-noite aqui. Mas obrigada por você ter ficado acordada até mais tarde para poder me ver. É, Ana Carolina, meu amor, quero te agradecer. Pelo seu Pela sua mensagem. Quem me acompanha no meu dia a dia sabe o quanto Deus é presente na minha vida. E o quanto eu sou grata a Ele por tudo que eu tenho, por tudo que eu faço. Se eu estou aqui hoje é porque Ele me permitiu, me preparou para estar tá aqui. E depois de Deus vocês, sem dúvidas nenhuma. E eu estou muito feliz com todos os comentários assim que eu vou recebendo. Eu fico chocada. Fico, gente, pessoal, está aqui. Eu fico muito feliz. Muito obrigada mesmo. É... Todo o grupo que está vindo através da Lore, um beijo para vocês, meninas, muito obrigada pelo privilégio de vocês estarem me assistindo aqui. tá? Deixa eu ver aqui, mais gente que mandou mensagem. É, o pessoal estava falando sobre cola, cola de cílio, né, gente? Eu uso profissionalmente a cola da Atelier Paris. Não é cara, tá, gente? Custa numa média de R$ 47,00. Então, assim. Eu uso na linha profissional. Agora, no dia a dia, eu uso a da Macrilan. E eu vi que teve gente que passou perrengue aqui. Né, Lúcia? Você falou que passou perrengue com a cola da Macrilan. Eu nunca tive problema. No meu início, in, inclusive, eu só usava a cola da Macrilan. E eu nunca tive nenhum feedback negativo de que soltou de nada. De fato, ela é uma cola um pouco mais. BBB, né, gente? Então, o que a gente faz? Uma dica que eu dou é. Passa bastante cola e deixa secar. Quando ela estiver quase seca. Quando ela começar a ficar transparente, essa é a hora de você aplicar. E aí você coloca no cílio, né? Bem rente ao cílio da pessoa. Você vai ver que ela vai grudar com muito mais precisão. Então, assim, a dica que eu dou é: pode usar assim cola da macrilã porém faça isso, deixa ela quase seca. É assim que eu passo. Até a da Tele Paris eu passo essa tá essa que eu indico para vocês sobre batom o pessoal está falando sobre batom gente eu fiz um curso que eu aprendi essa técnica batom também para mim era um terror eu ficava desesperada quando eu falava passar batom pele madura suava frio eu ficava desesperada e a minha dica é gente é pincel um pouco com a cerda um pouco mais comprida você vai pegar o pincel e você vai entrar com a cliente com a boca fechada você vai entrar com o pincel lá dentro e você vem puxando com as bordinhas assim por fora, ó. Isso vai dar bem mais precisão na hora de você traçar. Porque automaticamente o pincel, quando ele puxa, ele já faz uma linha reta. Então eu faço um X no início e venho puxando o pincel dessa forma. Gente, eu juro pra vocês que isso mudou a minha vida. E aí, até quando eu fui pra Argentina fazer o curso, eu queria catar aquele pincel, porque era um pincel da Criolan. E era caríssimo. Eu cheguei lá e falei, ah, não, não vou levar esse pincel, não. E aí eu achei o pincel da Macrilan. Que é o um pincel da linha nova deles, o pincel estúdio. Gente, é igual e custou 10 reais. Então, assim, maravilhoso, super indico. Tá? Pincel é tudo. Gente, maquiagem, a gente tem que estar sempre com produtos que nos ajudem, porque produto para nos atrapalhar não serve. Sabe? Se eu tenho uma sombra, eu comprei uma sombra líquida esses dias, que quando eu botei, ela craquela, ela marca, ela vira um corretivo, enfim. Produtos que não ajudam a gente, descarta. Descarta mesmo, porque ele pode dar certo, mas como ele também pode dar errado. Tá? Qualquer dúvida que vocês tiverem, gente, pode me mandar no Instagram, que eu vou estar aqui respondendo para vocês direto, tá? Para quem acompanha meu trabalho, eu sou maquiadora profissional, eu ministro cursos do meu ateliê em Sul, bem no Barroco, tá? Cursos com certificado, cursos profissionalizantes, para não só para quem está iniciando, mas para quem também está querendo se aperfeiçoar e dor de penteado também. Então, a partir de hoje, aqui na, na, no nosso programa do no Papo Mulher a gente vai tratar de diversos assuntos, tá, gente? E agora eu vou chamar minha modelo. Aqui em tempo real, ela tá maravilhosa, ela tá com vergonha, gente. Ela não é tímida, não, mas ela tá com vergonha. <laughs> <The> news! <laughs> minha parceira, além de modelo linda, ela foi um presente de Deus na minha vida, vale sempre falar. É, Deus enviou quando eu menos assim esperava. Ela veio como minha aluna e virou amiga. E hoje a gente trabalha juntas. Ela tá lá no meu ateliê agora, me dando uma moral. Meu braço direito. E ela também é da minha equipe, tá, gente? Ela também maquia junto comigo. Então, aqui, gente, vocês vão ver que foi exatamente a técnica que eu fiz, a gente reproduziu. Tentamos fazer até o coque igual, para ficar bem realista mesmo, tá? Tudo. Então, assim, ficou uma pele bem legal. No início do vídeo, dá até medo, né? Porque ela ficou bem branca. Assim, gente, não tenham um medo Nela eu quis fazer uma cobertura mais alta Porque como era uma, uma técnica pra gente fazer pra TV Eu queria que ficasse uma coisa bem imponente Então depois eu depositei um pouquinho mais de base do que o comum E vocês viram que depois eu vim esfumando com a esponjinha E no final tudo dá certo Maquiagem, gente, ela é uma coisa que ela é um processo Ela começa estranha, mas no final tudo dá certo E quem acompanha o início, de fato, não tem nem ideia do que vai acontecer então, gente, olha, eu vou. Deixa eu ler aqui mais comentários. Ai, gente, é muita gente. Obrigada, Yasmin, você é linda, linda, linda. Andresa, meu amor, você é maravilhosa, nossa modelo também, maravilhosa. Beth, muito obrigada. É, amiga, tenta sim, tenta fazer dessa forma, para você ver que realmente faz diferença. Ah, cola. Entre cola preta e cola transparente. Gente, cola transparente, por favor. Cola preta, nem pensar, porque ela carimba, ela parece um delineador. Eu comprei, eu tenho lá no meu ateliê e está na gavetinha dos esquecidos. Quando aparece um doido lá que quer, eu dou presente. Porque assim, não me adaptei. Quando ela encosta, ela carimba legal, legal, legal mesmo. Então assim, eu não gosto. Então assim, eu queria agradecer a todo mundo que está nos assistindo, a todo mundo que compartilhou. Tá, gente? Deixa eu ver aqui se tem mais gente. Débora, meu amor, muito obrigada. Você arrebenta. Você também é uma maravilhosa. Agora tá maquiando também. Tá no mundo da make. Muito obrigada. Renata, obrigada. Yasmin, tem como curtir? Mais, compartilha, fala as amigas. A partir de agora, toda quinta-feira, às oito da noite. Quinta-feira que vem, eu vou estar tá trazendo. É surpresa quem é, tá, gente? Mas quinta-feira que vem, eu vou estar tá trazendo uma pessoa que está arrebentando no ramo da sobrancelha. Quem me conhece deve imaginar quem é. Mas quinta-feira que vem é ele ao vivo vai ser uma entrevista, vai ser um bate-papo. A gente vai falar um pouquinho sobre esse mundo de tendência de sobrancelha que explodiu, né, gente? Agora tudo é sobrancelha, tudo, tudo é sobrancelha. Gente, muito obrigada. Queria agradecer mesmo a vocês a todo mundo que ficou aqui comigo até o final, compartilhou a live. Ah, e a Lori também falando que a cola preta suja, suja mesmo, gente, eu não indico para ninguém. Patrícia, meu amor, obrigada, sucesso para você, você merece. Patrícia Gomes, que é uma cliente minha também, antiga, muito, muito obrigada. Deixa que eu não quero passar ninguém aqui, gente. Beth, vamos fazer um curso, né, a gente? Não, a minha amiga, eu não admito que não sabe se maquiar, tem que fazer. Gente, Carol Monteira, minha amiga, ela falou assim: é uma técnica para olhos igual os meus. Amiga, você não tem olho. Desculpa, mas você não tem olho. Eu sempre falo isso para ela ficar bolada. Amiga, você não tem olho. Você é linda, mas não dá para você ser minha modelo. Você não tem olho. Então, gente, olha só: toda segunda tem a manchete esportiva aqui na TV Copacabana. É, fiquei por dentro de tudo que acontece aqui na TVC. A gente está trazendo o máximo de entretenimento para vocês. Tá, uma, o que vocês tiverem de sugestão de programa, de matéria, de tudo, manda pra gente, que a gente quer crescer junto com vocês. Tá, gente? A TV Copacabana vem crescendo, ganhando lugar de destaque aqui na nossa cidade de Maricá. E é através de vocês que estão proporcionando isso pra gente. Então é com muito prazer que hoje eu faço parte dessa equipe que tá crescendo e a gente vai pra dentro. Vamos dominar isso aqui tudinho, gente. Um beijo pra todo mundo. E antes de me despedir, gente, eu vou chamar uma pessoinha aqui, que tá aqui do meu lado. Vem cá, pessoinha, vem. Essa pessoinha aqui, quem me conhece, ó, gente. Isso aqui é meu Bibelô, gente. Isso aqui é Zaninha. Minha filha tá aqui, ó. Dá oi um pro pessoal. Oi. Quem olha assim até pensa que ela é tímida, mas não é tímida, não, tá, gente? Vou fazer um programa com ela também. A gente vai trazer aqui essas tranças tipo boxeadora que a gente usa com os apliques coloridos. Vai ser uma das sugestões do programa. Se vocês tiverem ideia, a gente manda mais. Patrícia, dica para pele negra. Pele negra, gente, eu costumo dizer assim: existe um tabu sobre pele negra. Pele negra é a preparação, é igual à pele clara. A diferença. É que eu não tenho tantos produtos para marcar tanto o contorno escuro, então eu tenho que valorizar o contorno claro. Então eu uso os mesmos produtos que eu uso na pele clara, eu tenho para pele escura e para pele negra. Então assim, gente, não tem mistério. A gente só tem que tomar cuidado quando essa pele negra, ela tem um pouco de zona mista. Você vê que tem áreas que é um pouco mais clara, um pouco mais escura. Acontece às vezes de eu usar dois tipos de tom de base, tá? Porque às vezes de fato a cinzenta. A gente tem que tomar cuidado com isso. Assim como pele clara já aconteceu comigo de a pessoa ficar laranja. Tipo, eu botei uma pele, ficou perfeita. Quando eu fui ver, a pessoa tava falando: gente. Tipo assim, senhor, me ajuda, né? Aquela hora que tu começa a orar e fala, senhor, e agora? O que, que eu faço? Tira tudo e começa de novo, não tem jeito. Cunhada, meu amor, um beijo, Priscila, maravilhosa, minha modelo. É... Ai, gente, é muita gente. Adriana Félix, um beijo agora, vovózona do ano. É... Aqui é minha blogueirinha, gente. Quem me conhece sabe que Zaninha é Zana do blog. Eu chamo ela de Zana do Blog. Que ela é blogueira máxima. E amanhã, gente, tem programa aqui também. Conexão Maricá, 7 horas da noite. Tá? Espero vocês para estar assistindo, interagindo aqui com a gente. Qualquer dúvida que vocês tiverem sobre a programação, entra no, no Facebook, curte a página da TV Copacabana, que vocês vão ficar por dentro de tudo que rola aqui. Tá, gente? Muito feliz por essa oportunidade. Meu primeiro programa Papo Mulher Ao Vivo, ao vivo é assim mesmo, a gente fica nervosa, a gente sofre, tô me tremendo inteira. Tô falando assim sem parar, porque vocês sabem que eu sou assim, não tem jeito, eu não respiro. Eu só falo. Pena que falar não emagrece, né, gente? Porque senão eu tava fininha. Ó, oh, um beijo pro meu pai. Esse merece, é o homem da minha vida. Eu devo tudo a ele e a minha mãe. Mas minha mãe fala que eu puxo o saco dele e puxo mesmo. Que ele sempre puxou o meu saco. Então eu puxo dele porque ele sempre puxou o meu. Então, gente, um beijo pro meu pai. Um beijo pra minha mãe, eu amo vocês. Muito obrigada por tudo que vocês são pra mim. Meu marido, gente, que tá aqui. Vitor Pacheco, Zaninha, Denilza, TV Copacabana. Gente, muito obrigada. Quinta-feira a gente tá aqui de novo. 8 horas da noite, ao vivo. Vai ser debate, vai ser entrevista, vai ser ao vivo. Então eu quero interação mais ainda. Compartilha, curte a página da TV Copacabana e até quinta-feira que vem, gente. Muito obrigada.